Bem, pessoal, vamos dar início a mais um desenho, primeiro com um rascunho e depois vamos pintar com lápis de cor. Nesse conteúdo, pessoal, nós vamos fazer aí uma praia com o luar, uma praia tranquila, e não devemos deixar de notar que essas rochas na beira da praia, ela tem uma luz considerável, né? Devido o luar, né? Está jogando a luz. E como vocês sabem, todo desenho e pintura, né? Ela tem que ter profundidade e é atingida através da perspectiva, através da luz, da sombra, isso. E dando sequência aí, nós já fizemos já o rochedo, né? E para criar como base a luz, a sombra, e já fazendo aí o barquinho na beira da praia, jogando sempre um claro, né? Uma parte mais clara é onde vai pegar os raios do luar, um azul piscina, um azul mais claro, celeste, e já fazendo já o horizonte, fazendo aí o contorno da lua, né? Vamos colocar primeiro os raios brancos da lua, depois vamos colocar uma cor, né, que aparente os raios, né, mesclados, né, de lilás, com mostarda, com etc. Né? As cores da lua mesmo, já os raios surgindo. No final, pessoal, nós vamos dar a luz, né, maior, que seria as ondas, né? Será, ela terá bastante ondas. E eu quero pedir para vocês que não se inscreveram, que se inscrevam no canal, tá? E tem mais conteúdo, né, já feito, né, e os que serão feitos no futuro. E também deixe seu like, ative o sininho. E quero agradecer a vocês por estar assistindo.